vai ter que colocar o coração dentro de campo, mas com inteligência. Inteligência, a gente sabe a dificuldade do sol, do campo, é isso que eles querem. Eles querem que a gente entre na corrida dos caras. Então vamos jogar agrupado, colocar a bola no chão. Se não der, bota lá na frente e todo mundo pressiona os caras na frente, mas com inteligência, tá? Vambora. Vambora. Pai nosso que está no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja agora a nossa morte. Não, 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 não